quer judiar do povão. Começa a pegar nome a seis, pra fazer triagem a sete. E os médicos só chegam depois das oito. Isso é porque eu cheguei às quatro e já tinham dez na frente. Isso é que é judiar do povão. Começa a pegar nome a seis, pra fazer triagem às sete. E os médicos só chegam depois das oito. Isso é porque eu cheguei às quatro e já tinham dez na frente. Não tem como não dizer: tô puto com a galera. De frente ao médico, pareça estar morrendo. Porque se ele por acaso não te achar tão doente, te manda pra casa com dor, ou te põe na fila aguardando, sofrendo um ciclo.